Olá, aqui é o Michel Borges. Começa a campanha de financiamento para a publicação do mangá Shokerono no Neketsu Hironiki, ou como vai ser na versão nacional, O Bombástico Diário dos Heróis por Shokerono. Lançado apenas no Japão em 1989, o mangá é uma obra documental retratando o dia a dia dos dublês profissionais e as clássicas técnicas envolvidas nas gravações das séries de TV e shows ao vivo de Tokusatsu nos anos 80. Atualmente, ele é um item raríssimo e eu mesmo levei quase 5 anos até conseguir o meu exemplar. E quando eu finalmente tive ele em mãos e consegui abrir, eu vi que ele é um tesouro que todo fã de Tokusatsu deveria ler. Recheado de referências a diversas séries, temos o próprio Shokerono apresentando todos os bastidores do Tokusatsu para a personagem Natsuki. E, em suas mais de 200 páginas, vemos todos os aspectos das produções Tokusatsu, como o trabalho da equipe de dublês, desde os iniciantes, como assistentes dos veteranos, até chegar a usar os trajes em cena. Também vemos o destino dos veículos, as técnicas para os saltos de mais de 10 metros de altura, os explosivos incendiários, a parte técnica dos trajes de heróis e monstros. O roteiro do mangá é de Hiroshi Ono, que no início de sua juventude se juntou ao Japan Action Club, o JAC, e testemunhou o dia a dia das gravações das séries Tokusatsu. Ele era membro do fã-clube de Shotaro Ishinomori, o criador do primeiro Kamen Rider. E como o Sr. Ono trabalhava como dublê e vestiu o uniforme dos soldadinhos dos vilões, ganhou o apelido de Shokerono, pois Shocker é o nome do primeiro grupo de vilões do Kamen Rider original, e usavam soldadinhos que ficaram marcados pelo som de "i" que faziam. Assim, o próprio Shotaro Ishinomori deu a bênção para que o Sr. Ono usasse o codinome Shokerono. Confira a seguir o recado que o próprio Shokerono enviou para os brasileiros sobre a campanha do Bombástico Diário dos Heróis. Oha, konbanchiwa. ショッカー大野です。怪しいもんです。今から20年ほど前でしょうか、日本のレジェンド特撮シンガー、宇宙刑事ギャバンやメタルヒーローシリーズ、太陽戦隊サンバルカンや仮面ライダーゼクロスとたくさんの特撮やアニソンを歌っている櫛田明さんのもとに一通のメールが届きました。差出人はまだ一般の一特撮ファンだったヒカルド・クルーズさんです。後に彼はね、その後ジャムプロジェクトに入ったりとかしても大活躍してるんですけど、彼がクッシーに送ったメールでは、ブラジルは特撮のファンが大変多いです。櫛田さんたちの歌をぜひ聴かせてください。生で聴かせてください。アニメフレンズというイベントに遊びに来てくださいというものでした。それまでは全くそういった行き来をしていなかったので、普通ならばどうなんだろう、とても不安になると思うんですが、櫛田さんは考えました。そして友人でもあります影山博信さんや、ジャスピオンでブーメラン役をやっていた俳優の渡博さんたちに声をかけ、今から20年前アニメフレンズに参加いたしました。これが日本とブラジルの特撮の絆が始まった瞬間でございます。それから10年間ずっと櫛田さんは毎年アニメフレンズに来ました。その間にもいろいろなアニメシンガー、そして特撮俳優がアニメフレンズにどんどんとやってくるようになりました。今年20周年をもう超えましたね。今年もアニメシンガーではというか特撮シンガーでは大レンジャーのニュージャック拓郎さんとか、デカレンジャーのサイキックラバーヨッフィーとか、その他にも俳優さんとしては、ジライアの筒井匠さんや、初代パワーレンジャーこと10レンジャーの橋本匠さんほか、もう僕らの仲間が今年もまたお邪魔していると思います。こうやってまさに日本とブラジルの特撮の絆が紡がれてきたわけなんですけれども、今から3年ほど前、僕の元にも一通のメールが来ました。差出人は
ハファエル・ヒベイロさんという方で、僕は特撮の大ファンです。でショッカーさんの同じ特撮ファンとしての生き方にすごく共感しています。ぜひインタビューをさせてくださいというものでした。で僕も初めてのことでしたがどうしようと思ったんですけれども、特撮ファンに悪い人はいない、それに日本もブラジルも特撮ファンは一緒だと思ったのでいいよということで、彼が、一昨年の大晦日に、日本に来た時にインタビューを取りました。3時間インタビューしました。でその後彼はそれを半年間かけてポルトガル語に翻訳して、配信をしてくれました。その配信をブラジルのファンで見てくださった方も、今日もいらっしゃるかもしれませんね。でその配信を見た中の一人の方がついこの間メールをくれました。ミシェル・ボルジェスさんという、そうジャスピオンのコミカライズを担当されている方なんですね。で彼がその、配信を見て僕の本、ショッカー大野の熱血ヒーロー日記をどうしても読みたいということで、ネットで探して約2年かけてやっと見つけ出して、ゲットしたそうです。そしてこれはぜひブラジルの特撮ファンに一人でも多くのファンに見てほしい、読んでほしいというそういう熱意を持って僕にメールをくれました。ぜひこの本はポルトガル語に翻訳してブラジルの特撮ファンにも多く見せたいということでした。その情熱に僕はぜひそれはお手伝いさせてもらおうと思いまして、作画をした小野俊弘さんにも連絡して、彼も OK、 それじゃあ全面的に我々も協力しますよ。そしたら、ミシェルさんが言うには、じゃあ一人でも多くの皆さんの力を借りろ、そのためにはクラウドファンディングを行いたいということです。だから一人一人の力は小さいものでも皆さんで力を合わせれば大きな力になるという、一人一人は小さいけれど一つになればご覧無敵さというバトルフィーバー J の歌詞の通りに、ね、なればいいかなと思っています。どうぞ皆さんのクラウドファンディングのご協力をお願いいたします。ショッカー大野でした。Obrigado and Os desenhos são do sensei Toshihiro Ono. Mangaka que entre diversas obras é o autor do mangá Dengeki Pikachu, que foi publicado aqui no Brasil no final dos anos 90, pela editora Conrad, com o título As Aventuras Elétricas de Pikachu. Ele também enviou uma nova arte comemorativa junto a uma mensagem aos brasileiros sobre a nova publicação de O Bombástico Diário dos Heróis, que lerei para vocês agora. Neketsu Hero Nikki é uma obra muito importante para mim também. Naquela época, quando eu morava em um antigo e minúsculo apartamento de apenas um cômodo, de 4 tatames e meio, e tinha dificuldades até para conseguir fazer as 3 refeições diárias, o editor-chefe me entregou uma carteira com dinheiro e disse: use isso para comer e desenhe um bom mangá. Sou grato por isso até os dias de hoje. Foi no meio dessa situação que concluí este mangá. O conteúdo retrata o universo dos shows de heróis do Japão de quase 40 anos atrás, mas acredito que, em sua essência, ele possui um encanto que continua perfeitamente válido e divertido para os dias de hoje. Ficarei muito feliz se eu puder compartilhar essa diversão com todos vocês do Brasil. Conto com o apoio de vocês no financiamento coletivo. Toshihiro Ono. Muito obrigado! Estamos contando com a sua ajuda para a publicação em português desse verdadeiro tesouro sobre os bastidores do Tokusatsu.